Oxente, oxente, Maria se viu um mundo diferente. Quem já se viu? Tem todo tipo de gente. Oxente, oxente, Maria se viu um mundo diferente. Quem já se viu? Tem todo tipo de gente. Tem coroné, munganguinha, o garanhão da região. Que encanta a mulherada, mas a inocente é sua paixão. Jericunda e Zepelinha, Marieta e Gibaltar. Uma casa bem louquinha, cheia de juvenar. Ganham com o Malaquias a cantar. Oxente, oxente, oxe, Maria se viu um mundo diferente. Quem já se viu? Tem todo tipo de gente. Maria de Gibraltar. Uma casa bem louquinha, cheia de juvenar. Ganham com o Malaquias. É maneiro. Redizendo, aquela que você está sempre vendo, inicia o Zendo Repórter mostrando que a nossa bela Mata Atlântica, como essa aqui em Alagoas, apesar de ter muito pouco da sua vegetação original, continua sendo devastada e ainda revela o caráter criminoso, egoísta, maldoso da humanidade, o único ser vivo que devasta e mata alucinadamente as florestas de nosso planeta. A nossa Amazônia é uma de nossas bases ambientais e continua sendo devastada maldosamente. Apesar da pobreza do Brasil, as grandes nações usam a nossa dívida externa para gerar mais pobreza ainda, mesmo vendo o nosso povo passando mal. E ainda dizem que isso é liberdade e democracia. Será? Querem até trocar a Amazônia pela dívida? Eles ficam mais ricos e nós ficamos mais miseráveis. Porém, por que eles não deixam outros países também se desenvolverem, crescerem, ficarem mais ricos? Por quê? Não seria esta citada liberdade uma propaganda comercial para que esses países vendam mais os seus produtos? Por que não deixam a gente ficar mais rico cuidando do nosso meio ambiente? E é através de um lugarejo chamado Maria Chibiu, seus personagens excêntricos e suas histórias, que o Zendo Repórter, na próxima semana, abordará este tema de forma diferente, que interessa a todos. Ó, gente, seja bem-vindo, Maria Chibiu, população 525 homens, 790 mulheres, 16 burros, 914 galinhas, 10.525 piolhos, 18 cavalos, 32 cão e o galão nordeste, coronel. A gente, oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Jericunda, o que é que tá fazendo aí fugicando, mulher? Ah, não tem o que fazer não, é? Ainda bem, filho, que a gente quer resolver esse problema. Mas finalmente chegamos, né? Padre Cacau. Que é, seu cavernoso? O que você quer? Eu gostaria de saber se o homem morreu, seu padre. Graças a Deus que não. Foi, filho. Eu fiz um bom trabalho, meu amigo. Mas só daqui, Zé. Mas será impossível, seu padre, que não morre ninguém nessa cidade. Ah, certo. Ele vai morrer mesmo, não. Eita! Ainda bem, boa tarde. Um padre santo tem que voltar várias vezes, meu pai. A ronda para conversar com o Papa Silêncio de Lá. Trabalhando para conversar para atualizar as coisas da vida e na verdade. Lá vai ser lá em casa para tomar um chazinho, conversarmos. Isso mesmo. Sabida. Tá sabendo, seu padre? Morreu alguém, seu padre? Sabendo, e de novo pelo rei. Dia. Eita! Esse homem não tenta
população. Eu já dormi, miserável. O grande escarrão. Oxe, mulher, tu quer me deixar louco, minha filha? Sabe que eu fico de fogo, não sabe o que é? Dormiu bem, mozinho? Você entrou no viveria, minha famosura de mulher. Ô, gente, Zé, tu me deixa toda arrupiada. É, queimado, minha vaca lambida, meu arubu assado. Meu magrelo, meu burro farote, meu corpo forte, perninha de socorro. Quem amo, viu? Meu castigo queimado! Só bicho mole! Tá bom, mulher! Mas vamos deixar de tololó! Que eu já tô quebrado! E lá a barriga tá com fome! Ô povo feio! Gente, meu bichinho, tu vai pra onde? Com essa roupa retada, é a melhor que tu tem? Eu já sei, tu vai atrás das gringas, né, velho? Que é isso, Jiricunda? Tu não tá vendo que essa camisa foi presente de noivado, meu bichinho? Então, velho, chega até que parecer que, sei lá... E não adianta falar nada! Agora eu vou pra cidade comprar piaba, farinha e rapadura pra voz mexer com meus meninos. Agora eu vou logo. Encanta a mulherada, mas a inocente é sua paixão. Ô, Jericuda, sai meu chapéu, tia! Estrupinho, sai meu chapéu, moleque! Aqui em Lanzarinha, o sol vai nascendo e vai queimar minha cabeça. Depressa, tia! Ô, bicho preguiça do carro. Eu não contei nem o chapéu, não! Eita, diabo, pra que eu tenho de mulher na minha vida? Vem cá, minha mãe falou que não era pra eu me casar! Vai-se embora, casta grossa! Quem já se viu? Tem. Esse cara é todo cheio de coisa. Menino, o que é? Tô com fome! Essa
menina é magra, sim! Ai, mãe! Mas eu tô com a disposição! Que a senhora nem imagina! Que bom, filho! Pra trabalhar? Não, mãe! Pra comer! Desse jeito a senhora quer ver meu fim! Já tô até passando mal! Que hora é essa, mãe? Já passa das 3! Ah, mãe, mas pá, eu ainda é noite! Só me chame mais tarde, porque hoje eu tenho um encontro com a filha da Tonha Quebra-Dedo. Cuidado não! Tu é acostumado, papar os cabra e levou pra trabalhar. Porque o passarinho não deve nada a ninguém. Mas já tá no meio do mundo há muito tempo, viu? Ah, mãe, tô doente. Oh, essa palavra trabalho me adoeceu. Já sei, mãe. Ele não quer trabalhar. É pra não ficar bem e sem, que nem o pai. Mas que tolice é essa, menino? Venha só pra mim. Onde está o meu corpinho? Que pele a minha! Veja só minha beleza! É, mãe, mas com esse bafo, liberaram por aquele de bebeda! Que isso, menino? Não tá vendo que esse cheiro é pra agradar seu pai? Hoje, quem vive é quem? Calça frouxa e soneca na prisão. Gente! Cascalino, me dê uma dúzia de ovos. De ovos? Bem fresco. Pra fresco? E é logo. Calma, vou pegar. Logo, Cascalino. Ô, voltando, calma. Aqui, senhor. Depois eu pago. Num prego de novo? Outro prego? Vai terminar eu indo à falência. Cascalino, nossa, merninha! Homem, eu tô com a fome da gota. Venho lá de casa muito cedo. Ainda não comi ninguém, homem. Você me disse que tinha uma banha baratinha aqui. Melhor que o de comer fedorento que a jericunda faz. Ah, Zé Perninha, você chegou no lugar certo. Aqui nós temos passaporte, cachorro quente e língua de sogra. Como é que nós não tava? Você tá falando o quê, homem? Já não me rola de frente de bananeira? Você tá falando com homem! Você agora vai engolir esse desaforo! Vem oferecer cachorro! E ainda por cima, a língua daquela estupida minha sogra! Comigo não! Tá doido! Tá doido! Tá doido! Tá doido! Tá doido! Eu dei um copo de veneno misturado com cachaça e suco de jurubeba. A mãe da véia morrer, e a véia não morreu. Você quer me matar, seu caba? Eu tentei matar aquele estupiço lá em Marechá e não consegui. Até a morte chegou duas foices pra miséria da véia morrer. Eu te mato e tudo vida. Socorro! Socorro, da perninha tá doido, polícia! Tem que me matar! Lugar de balando maluca na cadeia. Ainda mais com um facão, meu irmão! Vem, toma a faca dele! Vamos logo com essa puta! Toma essa faca! Calma, safado! Tá preso! É, não brusqueta, delegado! Eu sou homem trabalhador, nascido e criado na roça, homem! Eu venho pra cidade comprar farinha e mandioca pra o meu filho comer! O desgraçado Cascalino veio ainda a língua da minha sogra e ainda buzina um desgraçado cachorro quente, homem! Tu não interessa! Tu tá preso! Meu Deus, isso é uma injustiça com ele! Uma lápis a cantar. Oh, gente, me dá uma gente. Oxe, em Maria se viu um mundo diferente. Quem já se viu? Eu quero todo tipo de gente. Gente, gente, oxe. Pode nem dormir aqui. Que dia aquele lugar de tu dormir? Tem todo tipo de gente. Tonha Quebra-Dedo e Zepelina e sabidas. Tramam bucho e crianças desconhecidas. Padre Quequel, Francisca e Lurdinha. Se dobra uma abençoada engraçadinha. Doutor Alfredo, espertalhão na boquinha. E Judite de todo. Soldado Costa Fonte! Toma aqui! Acorda, desgraçado! Delegado! Eu tô com vontade de matar alguém hoje, delegado! Quem vai ser minha vítima, hein? Calma, calma! Leve-se pro travesseiro! Da Judite, a esposa do Doutor Alfredo!
A banda tá tocando! Sim, não é? É o Sucrário! Rosinha com sua sofisticação, pegar Jofraldo é a sua missão. A delegada quer me passar a fim de Deus! Seu delegado, me desculpe, mas o Zé Perninha tá perturbando. Olha! Eu quero ir pra casa de uma mulher docinha, delegado! Não é possível! Olha! Solta a mulher! É só matar ninguém, não é, rapaz? É só matar ninguém, rapaz! Pega esse cabelo de radé pra quem Zé Perninha tá enchendo o saco na prisão! Mas é quebrado, né, cara? Não interessa, pô! Leva você mesmo! Isso é uma desgraça mesmo! Se fosse um vagabundo do papel, eu não tava aqui. Se fosse um desgraçado do papel, nadando, eu não tava aqui. Eu que sou um trabalhador, por que a minha amiga vai pensar? Diga aqui, ó. Gente, hoje, e Maria Chibiu, um mundo diferente. Tem todo tipo de gente. A gente, oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Zé Perninha, seu condenado! Seu filho de uma vaca com jumento! Já era se você chegasse com as mãos abanando e ainda mais bebo! Cara, essa matraca, estrupiço! Eu não tava vendo que eu tô já morrendo! Mas, pai, que diacha sucedeu? Ah, filho, o desgraçado Casquelinho queria que eu comesse a língua da dona Filomena. Eu puxei a faca pra ele. O delegado me botou no xadrez com um tá de bicho rádio que falava mais que é desgraça pra tua mãe. Então era pera mesmo? Mas eu meti o pé nele que ele caiu os pedaços. Ai, minha jaca, ele sujou. Se derrota, desgramado. Ai, esse é meu pai, acostumado a tomar gambá. Pai, preciso de Chibiu Rei pra comprar um presente pra filha da Tonha quebrar dedo. Eita, mulher valente do Caim, pai! O senhor sabe? Eu tenho um encontro com o Zé Beline. Esquenta não, meu filho. Eu tenho uma joia de presente pra vormecer da era. Que demora do Zé? Que encontro ele foi buscar? E eu sei, mãe. O velho tem mais idade. Pra tá correndo atrás de animar. Olha, filho! Eu tô só pintinha pra tu, a joia! Pra tu dar de presente pra Zé Velhinho, toma! Mas, pai! Uma pintinha, pai! Oi, e ela é moça, viu? Muito cuidado! O de logo é chocondinha! Eu quero não, quero não! Pensei que fosse um relógio, isso me mata de vergonha. Hoje, até pensou de levar pro baile. Mas por mim, filho, como comecei a brincar de grude-grude com sua mãe, eu dei pra ela um fiote de PA. E olha, foi amor à primeira vista. E a prova de tudo isso são vocês, tu e Marita. Para com essa sujeira. Zebeline, onde você se meteu, Zebeline? Essa menina agora deu pra passar o dia todo nesse quarto.
Uma casa bem louquinha, Severino e Juvenal, ganho com o Malaquias. Ai, tão você tá aí na janela. Que dias tu tanto olha, Zebeline? Não é nada não, mãe, eu tô me maquiando. Mas pra que tá pintando esta cara uma hora dessa, menina? É pra ficar mais bonita, mãe. Ah, Tommy, vem me ajudar, Zebeline. Não, não vá, eu vou já, vá. Ai, meu Deus, tá me atacando, é maluca. Zebeline? Zebeline? Olha, mas quem tá te chamando aí fora, Zebeline? Não é ninguém não, mãe. Sou eu que tô dizendo meu nome, que eu gosto. Ai, que doido de ver essa menina. Menina, tu indo atrás dessa janela. Tá precisando de pernar. Na prisão. Ó, gente, ó, gente, hoje em Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Ó, gente, ó, gente. Para! Mas que hora dessa? Mas aqui a minha cara, ó, gente! Sim! Tonha? Sim! Eu trouxe um presente pra Zebeline. E eu quero falar com ela. Mas o que você quer com ela? Eu quero... Olha aqui, seu cabelo, mostra essa sapatinha. Mas, Tonha... Ai, no tempo do finado, eu quase arranquei os dedos tudinho dele. E tu não me vem com laranja pra mim aqui. Ai, não é Gibraltar, o filho do Zé Perninha. André... Então, sendo assim, vamos entrando. Sai da frente, Zebeline. Tá bom. Mas você cuidar da vida. Se não, vocês vão se ver comigo. Eu vou lá em cima e volto já, Zebeline. Tá bom, mãe. Pai! Eu trouxe um presente pra você. Espero que você goste. Que bonitinha, Giba. Mas parece com a vossa irmãzinha, não é? Só que as pernas de Marieta é mais fina. E tanta mulherada, mas aí não sente a sua paixão. Jericó e Zé Perninha, Marieta e Gibraltar. Uma casa bem louquinha, Severino e Juvenal, ganham com o mal. Eu gosto tanto de tu, e tu deu? Dei. Não, eu gosto muito. Eu já disse que você é bonito. Já. Tu quer namorar com eu, quer? Eu quero, mas eu vou logo dizendo. Beijo, só depois do casamento. Tu aceita? Tá bem, eu aceito. Minha menina melosa, minha casquinha de siri. E Judite de toda a população, delegado Chico, o grande escarrão. Calça frouxa e soneca na prisão. Ó, gente, ó, gente, hoje em Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Ó, gente, ó, gente, hoje em Maria Chibiu, um mundo diferente. Giba, me beija, tô com a vontade. Mas eu não disse que isso foi de casamento e que tem que pegar. Mas é devagarzinho, amorzinho. Senão, maninha vai capar você e vai quebrar todos os seus vestidos. Ai, vai logo que eu tô suando. Eu tô com as pernas tremendo. Ai, meu Deus.
Então lá vai! Diga fora! Eu senti a minha barriga pular! Eita, puta! Agora me lasquei! Eu mandei a pimada! É que eu tô com carne de fruto! Ó, gente! Ó, gente! Eu quero passar mal! Eita, gota! Agora foi que deu! Que bicho frouxo! É melhor subir uma ladeira de bicicleta! Oxi, vai logo! Faz a demora, o menino vai nascer! Quem já viu um mundo diferente? Quem já se viu? Tem todo tipo de gente! Ô, gente! O que tá sucedendo aqui? De batata, seu praga da lavoura! O que tá todo suado? O que você fez com a minha filha, hein? Ah, seu cabra, agora vai casar! Ah, não! Ah, sim, vai aprender a respeitar a filha dos outros! Ou eu não me chamo Tonha Quebra-Dedo! Eu quero é passar mal! Tonha? Quem já eu não vi nada! Tipo de gente. Eu só fugi! E fui devagar! Não sei, Catarina, o que me diz? Tem ah, todo mãe. Tipo de gente. Tem quando ele gostou, o garanhão eu senti o índio chutar minha barriga. Ai, meu Deus! Então, me prova pra mim que é muito tempo! Maria, falta uma casa bem louquinha. Severina e mãe! Ganham com o avisou! A cantar. Mas não gol, pai! Não gol, pai! Maria Chibiu, um mundo diferente. Pai, tipo de gente. Socorro, pai! Pai, me ajuda, pai! Pai, acabei de me lascar, pai! Acabou de se casar, filho? Ah, você agora eu quero voltar com. Não, pai, acabei de me lascar! Oxente, filho! Que dia já sucedeu? Que cara feia é essa? Lurdinha! Foi só encostar na boquinha que Zebeline começou a sentir uma chutada no nuca da barriga assim. E Tonha disse que eu vou ter que casar. É que nosso filho é tão gentil. Quanto cuida pra casar, pai? Não sei, filho. Eu ainda não fiquei viúvo. Esse é meu filhote. Comigo e sua mãe também foi assim no início do nosso namoro. Só que depois do casamento, eu é mozinho. Me dá uma saudade. Ai, que tempo! Que tempo! Vai dar um calor! Tá me dando uma dificuldade! Nossa, coleguinha de socorro! Eu amo a minha preta! Toda calamina, pai, mãe! Você desmaiou! E agora o que faço? Minha nega! Vamos ajudar a sogra do nosso filho! Sogra, pai! Tomara que aquela condenada morra! É isso, menino! Sogra, coisa boa! Tô seu pai fudida! Ainda bem que a dona Filomena só nasce uma vez! Vamos embora, menino! Vamos! Ainda bem que vocês chegaram! Vixe, Maria, meu Deus do céu! Chegue, minha filha! O colo do seu vizinho! Zé! Tô cuidando da mulher, homem! Venha, minha vizinha, pro colo do seu vizinho! Venha! Seu filho! Você tinha sido finado e abortado. Ô povo feio. Ah, seu Zé Perninha. Agora vamos casar vosso filho. Porque o que eu disse? Eu disse. Ai, meu menino é muito novinho. Ah, é? E quem mandou brincar de encostar com minha filha? Aqui não tem homem, mas tem mulher! Adonado! Seu tapão! O que casar com essa moça que é? Tá bem, eu caso, meu caso! Tá bom, vizinha. Se for igual a mãe, homem, é pisa todo dia. Pisa no deitar, pisa na acordar, pisa na fila, pisa no almoço. Uma semana tá bom, vizinha?
Tá ótimo, vizinho. Tá ótimo. Pra Padinho, vou chamar o Jorjão. Jorjão era amigo do finado e gostava muito das Evelyn quando era pivetinha. Lá na capital, ele é advogado. Vai? Chama o atrapalhado, pode que quer. É, moleque, então marca logo pra daqui uma semana, né? Aê, vizinho, agora vamos entrar que a gente vai resolver essa puta aí! Por que diabos fechou essa porta? A senhora teve um treco, eu trouxe pra aqui e fechei por causa do ladrão. Mas que ladrão, Zé Belém? Por acaso aqui tem ladrão? Só se for o vizinho! Tá ouvindo a gente, é? Outro! Escarrão! Que nem calça frouxa e soneca na prisão. Fazendo reporte especial sobre a controvertida cidade de Maria Chibiu, um lugar distante do estado nordestino de Alagoas, através da Rede Zendo, aquela que você está sempre vendo. Mundo diferente, quem já se viu, tem todo tipo de gente. Nossa aventura começa nessa viagem de barco pelas lagoas desse estado e dentro de poucas horas vamos estar na cidade lendária de Maria Chibiu. Eu aproveito e entrevisto ele ou ela. Como é o seu nome? Meu nome é Jorjão. Sou um advogado de Maceió que vim convidado para ser padrinho de casamento da Zezelinha. Mas agora eu sou Rosinha. Obrigada. Como é o seu nome? Nome Maria Pureza Inocente. O que você vai fazer em Maria Chibiu? Eu já conheço Maria Chibiu. E estou indo agora para esfriar minha cabeça. Gente, tudo bom? Eu sou Jofral. Na capital, na cidade grande, dizem que eu sou bom demais. Acho que é porque eu ganho todas as mulheres que eu desejo. Inclusive, sabe o que é que eu vou fazer em Maria Chibiu? Conquistar as mulheres de lá. Eu fui contratado pelo Dr. Alfredo, candidato a prefeito. Ele quer que eu ganhe as mulheres porque o prefeito, adversário dele, um tal de Coronel Mugandinho, é um gostosão de lá. Ganha todas as mulheres. E como elas são a maioria do eleitorado, aí ele ganha as eleições sem fazer esforço. Mas o cabra tá com os dias contados. Porque eu, Jofraldo, vou acabar com o cartaz desse Muganguinha. Maria Chibiu que me aguarda. Vai ser moleza. Rosinha, é seu desculpa. Eu quero passar mais. Todo tipo de gente tem coronel. O repórter Zendo especial continua. Nós vamos dar uma pequena parada. Daqui nós vamos seguir andando. E vamos tomar uma canoa em direção à cidade lendária de Maria Chibiu. Eita, padrinho! Tu é bom mesmo de fôlego, né? Espero que sirva pra outras coisas. Olha, padrinho. Uma pedrinha murcha, boa. Olha, que fôlego, hein, padrinho? Ô, padrinho, tu não tá mais não, é? Padrinho, que demora, já mostrou que é bom. Oxi! Oxente, padrinho, o que foi, hein? Oxente, uma obra! Você quer me matar, é? Miserável, a pedra era eu! Zrevreline, eu acho que está na hora da moroita. Eu quero passar. Olha, ele já tá preparado. Deixa que eu vou na frente. Estou a lhe esperar. É tempo de namorar. É tempo de namorar. É tempo de namorar. Tá chegando. É tempo de namorar. Bonito lugar. Vamos lá, você também é bem bonito, hein? Já está esperando. Pelo visto, eu acho que você é de Maria Chibiu. Só que o senhor,
Logo vi. Por acaso conhece um tal de Coronel Muganguinha? Conheço. Todas as mulheres conhecem. Eu ouvi falar que ele ganha todas as mulheres da cidade, né? Todas as mulheres sentem o perfume dele. Inclusive ele é o meu padrinho. Ele tem uma arma secreta, é o seu perfume maravilhoso. Perfume? É, todas as mulheres são loucas pelo perfume. Ah. Mas eu tenho que ir. Tchau. Oh. Ei, ô. Oh. Perfume. Arma secreta. Eita, se eu pego essa arma secreta, eu acabo de vez com o cabra. Eita! Ai, meu Deus! Graças a Deus que eu me livre daquela roupa horrorosa! Eu quero é passar mal! Eu posso! Um mundo diferente. Oi, Jorjão! Mas eu tô rosinha! Pia! Mas eu não tô entendendo nada! O amigo do finado não era o tal do advogado Jorjão! Como é que me aparece uma doida dessa? Virou bicho! Que faça do mundo! Tramam bucho e crianças desconhecidas. Coronel, me desculpe, mas tenho que chamar a vossa secretária para resolver os vossos problemas. Mulher! Podres! Eu um pouquinho para descansar. Vou esperar. Oi, Luga! Eu quero também! Oi, Lugaquinha! Quero beijo, meu amor! Boa noite. Boa noite. Estou muito preocupada com o meio ambiente. E quero. Isso criei um movimento. Movimento ecocidista. É bom. Já que é bom botar na cadeia. Dá pra se viver com água poluída. E os homens de Maria Civil, né? É importante a natureza viva. Mas se morrer um, me procure, irmão. Quem já se viu? A branca comendo uma jogada do rio. O garanhão da região. O nosso piolho nato. Observando as nossas lagoas, a nossa fauna e a nossa flora. Uma casa prefeito, esse prefeito que está, vocês precisam rezar para deixar o espírito leve, para deixar de ter pensamento negativo, de ter pensamento negativo. Não fale de homem, viu gente? Chega de falar de homem, vamos no festa, por favor. Oh, Deus!
que está dando um toque aqui? Vai, eu me eu fui pra onde? Eu vou, rapaz. Tudo bem, filho. Achei! Achei! Achei uma arma! Uma arma! Ai! Oxi! Que arma! Chega, delegado! Ai, ai! Essa puta! Uma boneca? Me corre, corrente! Boneca! Obrigado! Vamos curtir a festinha também! Não é, delegado! Vamos ficar na festa! Vamos ficar na festa! Rogente, Rogente, hoje que Maria se viu. Ai, ai! Levanta! Dá pra dormir também agora, rapaz! Agora! Levanta, porra! Vambora! É que mulinha! Essa eu tô muito arrumado com esses bichos tudo trabalhados! Encanta mulherada, mas a inocente é sua paixão. Jericundes é perninha, Maria é de calçar. Ai, fica dormindo o tempo todo agora, é? Não tá dormindo não, seu Deus. Levanta pra essa soneca, rapaz. Vambora! Paixente, oxe, e Maria se viu um mundo diferente. Quem já se viu? Tia? Oi, tia. Que água foi aquela que seu nome me deu? E acho que não foi água não, viu? Aquilo foi raiz de pai das brabas. Ô, oh, minha filha, eu nunca fiquei beba. Quebra-se, Zepelina e sabida. Trama um bruxo e crianças desquecidas. Tá vendo? Padre Caquel. Que diabo esse soneco? Deve estar dormindo no canto aí. Novidade. E o calça frouxo? Deve ter que comprar o cinto. Não vende cinto, cinto pra animal, rapaz. Não vende. Não vende, animal. Olha o delegado, Chico. Oi, moleque. Oi, filho. Vai. Delegado. Delegado, Chico. Vai, delegado. Muito prazer. Minha mãe. Gostaria de saber como são seus soldados. Se são bons. São os melhores, todos treinados por mim. Mas o senhor só tem esse aí? Não, tem o Soneca, tem o Calça Frouxa, estão em dirigência. Nós somos responsáveis por essa região toda, já fomos treinados nas contas do IA. Devia ter soldados melhores, viu? Qual melhor? Ok, a situação desse aí... Tia, meu filho, perdi o dinheiro todinho. Agora a Severina vai me matar. E agora o que é que eu vou fazer? Quem é, mãe? Quem é? Eu sou tua mãe. É minha mãe. Me atende. Seu Manoel. Eu pedi água e ele deu um raio de pau e tá tudo no meu quengo. Tô vendo o seu quengo mesmo. Tá sei. Eu vou dizer que eu fui roubado. Eu cuido muito bem do meio ambiente. Delegacia de Maria Chibiu. Quem mexer com ele vai se haver comigo. Delegado Chico, qual é a sua opinião sobre a preservação do meio ambiente? Eu, o delegado Chico, o melhor dos melhores, junto com esses soldados, excelentemente treinados por mim, cuidamos muito bem da natureza, não deixando derrubar nenhuma árvore. Pois é de atos como esse, de heróis como eu, que atentam a mim. Delegado, você tem aqui na sua cadeia algum preso que foi autuado por crime ambiental? Temos o caso da madeireira. Eu posso conversar com ele um pouquinho? Pois não. Claudado que nem... Sim, delegado. Retiro! Acompanhamos a repórter aqui até a terra do Tonho Madeireira. Eu sou a repórter Roberta Calazans e vim aqui fazer umas perguntinhas para você. Qual é o teu nome? Tonho Madeireira. Por que você está aqui, Tom? Você sabia que devastar a natureza é crime ambiental? Quem te mandou devastar? Nosso patrão. E qual é a sua opinião sobre isso? Como vocês estão vendo? Eu não podia! Aí, aonde será que tá Romulado?
Onde vê isso, ele tá é naquele bar. Marquês danado, vive numa jogatina. Vai, homem, ele vai ver quando ele chegar. Boa noite, menino. Minha mulher. Homem, eu tô aqui tentando acender essa vela de novo porque esse vento apagou. Oxe, eu não sei o que tu faz, hein? Que é hora de tu chegar, é, homem? E que pra ficar chato é esse, hein? Tu não sabe o que aconteceu, minha rapaz? Mas é cada uma com a pessoa a ver. Tu não sabe o que aconteceu? Fui assaltado. Ai, não acredito numa desgraça dessa, Romualdo. Levar meu salário todinho. E por que tu não mandou levar a miséria daquele burro, hein? Que não serve pra nada. Agora vem do burro e eu sei mesmo carregar carga. Tá vendo, Malaquia? É assim que ela diz que me ama. Ela quer ver meu fim. E tem mais. Você devia ir com seu querido burro e trata de vender aquele diabo pro matador. Porque eu quero chupir reta na minha mão, seu filho do ar. Mas que diacho, Malaquia? O que é que tá acontecendo com você? Eu também não quero comer não do charme que vão fazer de você. Mas você entende, né? A Severina manda e eu faço. Desculpa, eu vai. Se a mãe você tivesse uma voz bonita e encontrasse alguém que gravasse nossa fita, eu ia ficar bem de vida. Agora vamos dormir. Boa noite. Oh gente, hoje Maria se viu um será diferente. Que é fantasma? Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Tá ouvindo, Malaquia? Que voz bonita. E quem será? Baixo, facho. Oxi. Pois eu tenho um plano para nos tirar do buraco que você nos colocou. Malaquia? É você mesmo, Malaquia? Malaquia? Que bela voz que você tem! Tu canta melhor do que muitos cantores que se descantou. Menino, quando foi que aconteceu isso? Desespero pra viver, desespero, essa é a palavra certa. Tive que chegar ao fundo do poço para poder encontrar uma saída, sobreviver e continuar vivo. Como estou velho mesmo, só tive uma saída e pensei, por que não cantar? Já que Juvenal tem um sonho e junto disso uma voz horrível. E aí minha santa protetora, Santana do Ipanema, protetor dos burros heróis do nosso Nordeste, resolveu ajudar, agraciando com esse dom maravilhoso, já que o meu sofrimento era cruel. A ideia é a seguinte: eu vou ser o cantor e você será o empresário. Só que vou lhe orientar. A Severina, como gosta tanto de subir réis, ela será. Forte, Sobrega! É um grande risco, mas pelo menos ela é mais inteligente do que tu. Tu olha! Te conheço. Você quer ser ou não meu empresário? Diabo! Eu só não te boto no colo aqui porque... Mas Malaquia, meu filho! E quando seu sucesso estourar? Não me chame de meu filho. Compare com o cavalo Mangalá. Ah, não quero que me beije mais. Teu bafo é poderoso, hein? Babudinho lindo! Olha aqui, meu santinho. Você sabe que eu estou novamente empenhado em voltar à prefeitura de Maria Chibiu. Eu e minha esposa Judite. Babudinho lindo! Estamos novamente empenhados em voltar à prefeitura de Maria Chibiu. Eu e a minha querida Judite. Babudinho lindo! A senhora sabe que nós estamos empenhados em voltarmos novamente à prefeitura de Maria Chibiu. E para isto, contamos com o seu voto. Babudinho lindo! Eu e minha querida esposa Judite. Oh gente, hoje Maria se viu um mundo diferente. Quem já se viu? Todo tipo de gente. Oh gente.
gente. Oxente. Que zoada é essa? Não consigo dormir direito. Quem tá cantando aí, Romaldo? E que voz bonita é essa? Parece até Roberto Carlos. Ninguém, minha cabrinha. É eu mesmo. Ara, te conheço. E sei que tu não canta nem na privada cagando. Então escuta só, minha cabrinha, pra tu ficar mandar caro. Oxente, oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Romaldo! Tem todo tipo não de acredito! Não é possível! Oxe, minha cabrinha, tu não acredita no meu talento não, é? Então tu vai ver. Vou dar uma roupinha aqui com meu amigão, pra ficar todo mandacaru. Mas isso é uma gota cipó mesmo. Espangaré enlouqueceu. Mas deixa ele chegar, que eu vou mandar os dois pro matadouro. E eu vou dormir com o meu... Isso é uma desgraça. Eu não consigo dormir direito. É preocupada com um burro e um cavalo metido a gente. Isso só pode ser praga de sogra. Mas não acredito que isso esteja acontecendo com eu. Mas eu vou esganar o Romualdo, aquele fio de uma cadela. Nunca não queria casar com aquele fone. Mas a comadre Jericunda disse: minha filha, o Romualdo é um bom homem. Um filho que é um bom filho. Quando casa, um bom marido. Mas antes, tivesse casado, era com Correinha. Ali sim, era o criolim. Mas feito um javali. Do tamanho do taburete. Mas bravo que nem se ir numa lata. Ai! Eita! Mas tu já chegou de novo aqui, foi Romualdo? E bebo, homem! Ô, minha Gabriela, fique chachada! Oxente, oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo o tipo de gente. Não é preciso mais me vender! Meu Deus do céu! Eu agora tô ouvindo a voz. Por isso que não presta dormir. Não, amorzinho. É verdade. Se não acredita no que veres, então acredite no que ouves. Eu agora só posso estar é louca. Acorda, mulher, acorda. É verdade. O Malaquia tá falando. E aquela voz cantando era dele. Ai, eu quero um autógrafo, Malaquia, um autógrafo. E quem sabe sem ter sua empresária. Cala essa matraca, senão lhe dou um coice e boto você pra dormir até amanhã de manhã. E ai de você se me roubar. Mas eu, Malaquia, a depois de tanto tempo cuidando de você, de te dar banho, carinho, amor! Pode parar, pra não dizer que aquele aborto, o filho foi meu. Pra você que não sabe, quem é o empresário dele é eu aqui, minha cabrinha. Tu vai ser a tesoureira, a mulher que toma conta do Chibio Rei. Oxente! Chibio Rei é comigo mesmo! Não se anche, pode beijar à vontade. Oxe, Malaquia, tu não me proibiu de te beijar? E agora por que tu quer que a Severina te beije? Fica na tua, Romualdo. Eu não tenho coragem de meter um H em tu, mano. Oi, Malaquia, ainda não acredito, homem. Canta aquela música pra eu, canta. Oxente, oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Malaquia, Romualdo, vai chamar a comadre e o compadre, homem. Todo tipo de gente. Anda, Romadia, tá homem molego.
Assim! Devemos manter nossos rios sem poluição. Você colocou essa puta pão toda aqui na bacia! Eu não vou levar não! Em meio à natureza, acontecem coisas surpreendentes. Homem, eu já fui atrás de tu na sua casa, tu não tá, homem. Homem, eu tava aqui pegando essa manga com uma moça, homem. Homem, tu não sabe. Tu sabe falar aqui. Eita, já fico, padre. O duro e greja tá cantando na tua casa. Fica gente, uma sorte bonita, mulher. Não, comadre, é muito melhor que esse tal aí de rolo e greja. Vamos, covada de covapode. O meio ambiente, dona Roberta, precisa ser cuidado com muito amor e também com inteligência. Que é, mãe? Meio ambiente é... Eu adoro! Hoje, Maria Civil, o mundo de pé. Oi, Kinei! Oi! Olha a paisagem como está linda! Oxi! Como vai a delegacia? Não vai, oi, não vai muito bem não. Porque minha mãe tá reclamando muito mesmo do salarinho. Quem já se viu? Todo tipo de gente. Ó, oh, gente, ó, oh, gente. Oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu? Tem todo tipo de gente. Temos que preservar a natureza, porque é essencial para nossas vidas, gente. Ah, mulher, a trouxa, a família da pessoa. Eu quero um autógrafo, quero um autógrafo, cadê? E aí, comadre? Cadê o coto? Tá fazendo segredo, comadre. Vai ver se escondeu com medo de gibatar. E o que é que Malaquia tá fazendo aqui, compadre? Já sei. Vem pedir autógrafo também pro cantor, não foi? Quanta burrice! E o Malaquia falou! É verdade, pessoal! O Malaquia tá falando e cantando também! Vocês precisam ver! Ô Malaquia, meu filho, canta aquela música, canta! Ô gente, ô gente! Ô Maria Chibiu, um mundo diferente! Por que tu não vê do show dele? Patunha quebra dele pra fazer o casamento do nosso Fijibatá, homem! É mesmo! É verdade! O meu casamento vai ser um sucesso! O burro cantor vai ser arretado depois ter vindo no jornal! Até que enfim vou gravar minha fita! Pra ficar tudo mandacaru! E tu vai ficar em casa, viu, moleque? Torcendo pro meu sucesso e o de Malaquia! Vai dançar um chachá depois! Oxi, que maluquice é essa, homem? Oxi, tu não canta nem pra cachorro! Já tô vendo os povos correndo procurando um buraco pra se esconder! Que maluquice é essa, homem? Tu não canta nem no escuro! Ó, Malaquia, pra Eloia! Ó, e tu para com isso, vice! Tu para com isso, é melhor que deixar a Malaquia cantar só! E tu me dá logo o tipo e o resto que eu quero ir pra cidade, homem! Comprar uma caçola pra vender a minha de lá de riba! Nem pensar! Eu vou ser cantor! De forma nenhuma! Siga os conselhos de sua esposa que você vai lucrar mais! E caso contrário, não vai ser o meu empresário! Oxi, Malaquia! É assim que tu me trata, é, meu cabrinha? Depois de tanto tempo? Tá bom, eu desisto do meu sucesso. Agora tu vai ser você teu empresário. Eita, o Malaquia é melhor! Vambora, Zé! Diva, Marieta! Vamos que eu vou cuidar do amor! Obrigado. Nem sei como lhe agradecer. Mas esteja, Claudinho. Beijando meus limes. Você é o meu amor. Eu tô avisando. Qual é o seu nome, Frelestrura? Maria Frelestrura. Dona do meu coração. Eu tô avisando.
sim. Soldado Quirê. Oi. Delegado Chico se encontra. Sim. Falar com ele. Chico, fica aí. Babudinho lindo. Delegado Chico, como está o senhor? Doutor, Freire, como vai? Delegado? Pois não. Mas o que o traz aqui, doutor? Delegado Chico, nós precisamos prender imediatamente aquela bicha para que possamos manter a ordem pública, cívica, moral da nossa cidade Maria Chimil. Aquela Rosinha, aquela que tem os lábios. Doutor Pedro, à toa que ele não vai gostar disso. Doutor Chico, eu trago uma coisa boa aqui para o senhor. Meu Flávio, entrega a mala, doutor Chico. Babudinho lindo. Maria Chimil. Gente, oxe, Maria Chimil, um mundo diferente. Quem já se foi, vem todo tipo de gente. Uma quebra de luzes. Doutor Alfredo, o senhor tem toda a razão. Babudinho lindo. Com todos esses Silvio Reis, é preciso fazer justiça. Saudade que vem! Vem aqui imediatamente! Pedro homem! Esse monstro é o seu presente! Eu luto a bicha! Minha cabrinha, eu faço a segurança da natureza como eu faço a do Dr. Alfredo. Porque a natureza é vida. Agora só que ela se expressa de uma forma bem silenciosa. E também quem não gostaria de estar fazendo a segurança da Judite? Pra ficar tudo mandacaru e eu dançar o chachado. Eu quero é passar mais! Sua coerência Marilu fascinante. Ei, saudade que eu processo, vem aqui. Pois não? Eu vi um avião passar logo ali, você viu? Não, não vi não. Ali, olha ali, dá um solzinho assim pra ele. Oxi! Mas que atrevimento! Não foi, irmã Francisca? A bicha foi por aqui! Oh. Oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Ele já se viu. Todo tipo de gente, gente, o meio ambiente é muito importante para nossa vida. É dele que vem a fonte da água e se nós não preservar, nem água a gente vai ter mais para tomar, homem. Tem que preservar mesmo. Eu vou chamar o delegado Chico, senhor. Delegado, homem da bruta, como é que estão as coisas por aqui? Coronado, que honra! Só não se aproxime se ainda quiser continuar na sua função. Aperte a minha, o coronel não toque em homem. O senhor não sabe disso? Mas comigo não tem boquinha não. Querendo não, vamos a Deus. Prendi e já soltei o Zé Pedrinha. Mas tem uma tondoca com os lábios. Mas minha filha, que lábio, Rosinha é? Longe, quem vê? Rosinha, mulher, minha lábio, se veste tão bem. Soldado, veja essa menina comigo e eu terei todos pra você. Ah, como não? E agora vem na vela grada. E eu só quero mais um passinho com a vela trombrela. Quer que a gente quer ver a vela dela, coronel? Não, meu amor. Rosinha,
não se preocupe, eu agora vou te interrogar. Por isso, fique à vontade. Se quiser, trilha a roupa. Mas eu sou tímido. Tímida. Ainda bem, se não eu ia mostrar as minhas meninas metrônicas. Uau! Que prendas cabeludas são essas, minha filha? É pra te mostrar tontinho, né? Que braços fortes são esses, minha filha? É pra te abraçar gostoso, coronel. Que peitinho durinho. Que sovaco cabeludo, minha filha. É pra você esquentar a sua cabecinha, coronel. Que bundrinha bruxa são essas, minha filha? É pra namorar, coronel. E esses lábios são pra te beijar, meu Dom Juan. Eu tô avisando. Meu Deus, é uma pessoa. Delegado! Delegado! Oxi! A tua quebra dedo não vai gostar nada disso. O Jorjão, tipo, a Rosinha, é o madrinho de casamento da Zeveline e o Gibatá. Eu já tô até com dinheiro. Cromo? Não, só pelo que nem calça força. Só neca. Sim, senhor delegado de carrão. Digo, delegadinho. Eu sou seu fã, coronel. Pode apertar sua mão? Aperte a minha. É pra matar aqui, delegado. Calma, calma. Lembre-se do travesseiro. Da Judite, a esposa do doutor Alfredo. Perdoa, coronel. Isso nunca mais se repetirá. E solte logo essa brisa, se não tronha quebra seu brilho. Eu tô avisando. Não se esqueça. Se for necessário derrubar uma árvore, plante outra. Ai, meu Deus, meu Claudinho! Ô, minha filha, tá chupando uma manguinha aí, é? É, tia. Você vai na venda, minha filha, pra sua tia. Ela tá me pedindo, né? É, vá, minha filha. Você vai comprar 2 litros de leite e guarda. Pega o dinheiro em cima da mesa, minha bolsa tá lá. Pegue 10 tíbio réis. O que é importante cuidar da natureza. Eu mesmo preservo o ser vivo. Eu preservo meus piões e até um curralzinho pra ele. Puta, olá, boneco. Eu tô avisando. Ai, meu Deus, Claudinho. Babudinho lindo. Pera, Cis. Abre logo essa porteira, que demora. O meio ambiente é uma coisa muito boa. Eu perfumo todo o meu ambiente para dar vocês mulheres. Tá danado? Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Nós devemos preservar muito a natureza, reflorestar e não queimar. Quem fizer alguma coisa com a natureza, eu jogo no rio, hein? Eu tô avisando. Está fora, Alfredo! Um babudinho lindo! É um prazer imenso estar aqui com vocês! Babudinho lindo! Rua da Amargura! Rua Palfoxo! Babudinho lindo! Rua da Cassola Furada! Minha querida! Babudinho lindo! Seguiu os versos, mas não era isso que nós estávamos falando. Mas o que você tem na cabeça, Alfredo? Como era esse seguiu o verso? Nós vamos ter mais agitação, mais turismo, mais tipo réis, e com isso nós vemos mais.
Mas vejam, os senhores, temos o Maria Civil Fest para alegrar e trazer um culpa ao povo chibiusense. Mamudinho lindo. Como meu querido estimado Alfredinho estava dizendo com a boca, vamos fazer o piscinão de Maria Civil. Nós não estávamos falando sobre isso. Mas o que você tem na cabeça? Com piscinão e o Maria Civil Fest, nós vamos ter mais agitação, mais turismo, mais chibirrei. Mas veja, que ideia fantástica! Vamos, minha querida esposa Judite, esta santa mulher! Vamos, lindo! Sem você não sei viver. Você é minha paixão. Vem amor, vem me abraçar. Que eu tenho muito amor para lhe dar. Vem amor, vem me abraçar. Que eu tenho muito amor. Está me seguindo e me paquerando. Impossível. Esse homem nunca se apaixonou. Todas as mulheres daqui já percebi, tia. Ele tem pouco. Vou descansar, tia. Tá, tia. Ainda não apareceu uma mulher para domar o coração daquele homem. Quem será? Oi, Cadra! Cheiro bom! Cheiro bom! Coronel, entre! Broa, maravilhoso, mulher negra! Muito broa! Vamos entrando, sente! Mas, coronel, que vento traz aqui a minha casa? Maravilhoso, eu vou te encontrar tudo, minha amiga. Maravilhoso, preciso conversar com sua sobrinha. Eu já não aguento mais. Mas, coronel, a minha sobrinha está tão sofrida, foi deitar um pouco. Maravilhoso, estou apaixonado. Coronel, deixa isso pra amanhã, homem. Oxe, e eu não sirvo mais não, é? Mário, eu tenho uma crise, todo bonitrão, cheio de mugranga, e você não quer que eu fale com a minha inocente? Que é isso, Mário?
Você é minha amiga. E a Marilu, algum problema? Coronel. Minha inocente. Coronel Muganguinha? Inocente, minha sobrinha? Já sei onde tudo isso vai parar. Eu gosto muito. Achei, coronel. Assim você me deixa toda vermelha. Seu perfume me dá um calor. Calma, coronel. Por que tanta bravura, homem? Espere pelo menos o Maria Chibiu Fest, homem. Meu ambiente é preservar a natureza. Meio ambiente é perder no coração. Romualdo, cadê a Judite? A patroa está no cabeleireiro. Quer que eu vá buscá-la? Vá buscá-la imediatamente, homem. Nós vamos oferecer daqui a pouco o churrasco. Vá rápido. Hoje, Maria Civil, um mundo diferente. Eu gosto de fazer o meio ambiente com quem é. Ai, que lindo. Ora, Cício, o que é que está esperando, homem? Manda o Josival conduzir o barco. Bora. Que encanta mulherada. Dá alguém, dá fora. Eu tô avisando. Eu vou chorar. Eu tô avisando. Vai jogar a lixa na lagoa. Será possível, eu não consigo fazer esse fogo pegar. Babudinho lindo. Ora lá, o churrasco vai atrasar. Cadê o Romualdo? Babudinho lindo. Cuidado, Muganguinho. Eu tô avisando. Oi, a água não joga garrafa dentro da lagoa. Gostou, Romualdo? Dos 200 chibirretes que gastei em meus cabelos. Claro, meu beicinho de Kisuke. Sejam bem-vindos. Ô, véio, pra falar alguma coisa aí, mano? Oxi. Eu tô avisando. Meu ambiente para mim é o lugar onde eu fico com o Ziba, que é o meu noivo. A gente fica num lugar cheio de flores e eu cuido bastante delas para que elas fiquem bonitas e cheirosas. Mas eu gosto desse lugar e eu cuido dele também para o meu padrinho, que é uma pessoa especial. E ele adora o jeito que eu me dou completamente para as flores, assim, cuidando das flores. E onde é que você estava, Judite? Calma, rapaz, deixa eu chegar. Tá certo. Desembarque que eu quero conversar com você. Babudinho lindo. Já se viu, tem todo tipo de gente. E estão molhados? Por que vocês estão molhados? Porque a gente estava tomando banho pra ver a situação ecológica dessas áreas, pra ver se tá limpa. Pra plataforma ambiental da política. Ah, muito bem. Você realmente é extraordinária. Babudinho lindo. O que está acontecendo com a sua camisa? Cheia de batom. Onde é que vocês estavam, afinal de contas? Patrão, quando eu fui pegar a sua esposa no cabeleireiro, vieram as mulheres pra me agarrar, porque eu faço a segurança. Ah, já sei. Foram aquelas galeguinhas que andam dando em cima de você. Você é muito esperto. Isso, doutor. Eu sou casado. Eu quero é passar mal. O pai tá me dizendo que a mãe é bonita, né? Ele tá mentindo. Oxi. Oxi. Oxente, e Maria se viu um mundo diferente. Quem já se viu tem todo tipo de gente. Oxente, oxe, Maria se viu um mundo diferente. Quem já se viu tem todo tipo de gente. O coronel Muganguinha, lindo. Que encanta muito, mas aí não sei. Eu quero é passar mais. Maria, a gente tá indo pra festa, eu é Marechal. Mas vocês não estão indo pra mim ganhar não, tem pouca gente indo. Eu tô torcendo aqui, Temos que deixar a planeta muito verde, pra eu poder botar minha rede, pra eu poder dormir. Oh. Ah, meu ambiente, só se for pra vender o prefeito tá, minha filha? Uhum. É tão menina boa da gosto. Que é? Oi, mulher. Eu já tava iludindo a mulher. Tome. Fala com o prefeito, pode entrar. Agora, aproveitem a dona Roberta Calazinhos. Deixa ali a câmera ligada pra falar sobre o meio ambiente. Tá linda. Se eu fosse homem. Ô, menina. Eita.
dona Roberta. Esse estado de meio ambiente é muito bom. Aqui, nós de Maria Civil, cuidando também das plantas, do rio, da floresta, cuidando também de certas coisas que vão uma delícia. O que foi? Dona Terena! Tá com ciúme, aliás! Eu amo essa vaca! Rapaz, tá muito boa essa festa, né? Olha aqui, minha gente, do que nem brinca a festa depois que terminou. Eu não sei se a senhora sabe, né? Mas eu não uso cinto, porque só me oferece cinto de couro de animais. Tá danado? O meu caráter que eu aprendi. O ambiente é uma coisa muito séria. Eu só gosto de mostrar. Agora você vai ver quem é que manda. Agora não é um ganguinha. Eu tô com a sua arma secreta. Nossa, meu Deus, que troço mais fedorento. Mas se deu certo com ele, vai dar certo comigo. Ou eu não me chamo Jofraldo Paulo Pop. E te amar. Toda vez que eu me vejo, eu envio o primeiro beijo. Boa noite, garotas. Boa noite. E aí, tudo bom? É tempo de namorar. É tempo de namorar. Pelo amor de Deus. Ô velho, pra falar alguma coisa aí, mano? Meus queridos véi! Não perguntamos, que eu como otário, velho? Inocente? A Marilu e o Crinem foram pra Freire e Marechal de Leodoro. Próximo a entrar? Estou de amando, inocente. Entre, meu coronel, entre. Eu tô avisando. Eu já não aguento mais, inocente. Quero você todinha pra mim. Eu quero é basta mais. Que eu tenho muito amor para lhe dar. Eu tô avisando. Eu tô avisando. Ah, muganguinha, me faça feliz, vá. Mostrei cromo, registrou com câncer. Não, muganguinha. Sim, mas é câncer de amor.
que não tem mais cura. Eu tô pisando. Eu tô pisando. Corre, amor, que eu sou seu. Ah, Muganguinha, fique só comigo. Que eu prometo que nosso amor será intenso. Eu quero passar mais. Que eu sou seu. Vou tomar um banho pra ficar bem bonita e cheirosa, viu? Pra meu amor, pois eu já estrofo uma sandra. Oxe, tu és um fogão, é? Eu sou minha. A feira lá em Marechal foi tão boa, não foi, mãe? Tu passou a lá na parada? Mãe! Que é, que nem? Que bota de alto de dentro desse tapaneiro? E a como anda lá os preparatórios toda da festa? Quase tudo pronto. Tudo mesmo? Quase tudo. Só falta comida, quase tudo feito na hora. E um vestido? Branco. Mãe! É, meu filho, que nem no gabito da gota, não é, mãe? Ó, espia! Quando a gente vem voltar lá pra Maria Chibiu, é tudo bonito. Espia mesmo. Olha, mãe, olha, menino. É, meu filho, olha que lindo. Não é, mãe? Meu Deus do céu. É muito bonito. Espia mesmo. Olha, mãe! Que é, que nem? Que volta já sucedeu que tu deu um tapa nele? Diga-me! Eu, que nem? Tá quieto, menino. Tu tá vendo coisa? Tá certo. Caramba! Dance pra mim, meu centro de trans. Que o senhor pediu, eu danço. Eu tô pisando, eu tô pisando. Você é meu amor. Eu tô pisando. Você... Que foi isso, Muganguinha? É grito de amor. Vem, amor. Coronel, agora eu estou na dose certa. Oxi, estrua pinga, é? Eu já sofri demais. A glória minha vez de ir ao banheiro. Você me casse. Mãe, olha a palinha. Mãe! É, que tá chovendo, não é, mãe? Ô, oh, que nem eu acho que esse sol tá deixando teu miolo mole. É miolo mole, mãe? Que é? Tá duro, mãe. Sim, meu irmão. Tá me dando de doia. Que é? Ele devia trabalhar, que é burro. É burro? Oxi. Que é? Mãe! Chega, mãe! Que sucedeu agora pra tu dar outro tapaneu? Ô, que nem, eu estou perdendo a paciência! Eu que tô, minha filha! Você tá cantando a mão no senhor fazer gota nenhuma? Eu tô já tacando de verdade pra tu ficar quieto! Você não sabe. Mãe, ainda bem que o delegado não veio. Aí eu fico de folga e ele trabalha. Anda! Anda, caça bruxa! O que bota se dentro do jogo? Anda em mim de novo. Espia mesmo que não é minha mentira. Olha! Que nem você está me fazendo... Olhe, minha mãe. Olhe, olhe. Fica quieto, que nem que ainda falta muito pra gente chegar em casa, menino. Tá certo. Espia mesmo, viu? Eu tenho muito amor para lhe dar. Inocente. Tanto que eu trabalho pra educar esse menino, ele só vive me dando trabalho. Fica quieto, Pinê. Nunca gostei tanto de uma mulher como você.
eu sei não, viu? Tu bateu nele, mas eu perdoo. Tu sabe que eu sou bonzinho, não é, mãe? Assim fica ainda mais. Olha, ô, que nem eu não quero ver nada, não. Eu quero chegar em casa, que eu já tô cheia dessa conversa. Vou botar o meu preço, e eu sou seu. Mas eu amo tanto o segundo, mãe. Eu te amar também. Eu tô avisando! Vem, inocente! Vem, meus braços! Ai, meu Deus! Meu Claudinho! Vem, amor! Vem, Isabel! Eu tô avisando! Agora eu vou fazer com você o que eu quero! Ainda bem que já cheguei. E minha mãe deve estar preocupada com ela fazendo do casamento. É, e é bom mesmo, viu? Chegamos! E se precisar, viu, de uma coisa, fazer uma coisa do casório. É, me ajuda, meu mesmo. Filho. Bom, poxa, pode precisar aqui, a gente tá com muita coisa pra fazer. Cadê a minha jandaia, mãe? Vai, procura, que nem. Um menino desastrado, meu Deus. Vem, menino! Eu tô avisando. Vá agora, coronel. Minha tia Quinê já deve estar chegando da feira. Claro, minha inocente. Fique só comigo, coronel. Quinê, meu filho. Sabe dentro da calabouça, é hora de você estar dentro. Ai, eu não tomo, embora. Vamos embora. Abençoada. Trilha uma ideia. Eu tô avisando. Qual? Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. O coronel morreu. Oh, meu Deus. Socorro. O senhor me desculpa ter ido acordar o senhor até, mas foi por um motivo muito do justo, que eu não ia deixar esse dorme sujo casar com a minha filha podre como é que ele tá. Estamos tirando o motário, velho. Vai tomar rede, seu safado! Não, por favor, seu safado! Vamos descansar o fogueiro! Pesada gota! O homem morreu! Não, seu moço, aguarda aí um momento, então vê se ele tá se sentindo bem nesse toquinho. Vem com uma lacrimosa. Vem com uma lacrimosa. Agora, pessoal! Tá bom, vamos embora! Que eu tenho muita coisa pra fazer hoje. Calma, menina. Mundo diferente. Vamos lá, cabeludo. Todo tipo de gente. Tony, a gente tem mais sabido. Cadê o Juba? Mas peraí, que eu vou chamar o delegado Chico. Oi, minha festa, hein, Maria Timiro. Eu vou comemorar. Tá pedindo, é? Mas não é por tudo nada!
presidenta, doutora? Para entregar, não fez comer. Vamos, começa. Pra falar alguma coisa aí, mano. Aceita? Mas é povo logo. Mas é como feita. Fio. É bem fio. E se é comer de todo o seu caso? Agora? Meu pai. Meu problema? Qual o problema? Eu esqueci a aliança. Peraí. Não é por isso que a minha filha não vai se casar. Tome aqui a aliança do finado e a minha. Agora, bicho, tu tem que colocar. Bora. Zé Dali, bota a aliança do Giba. Você como é bom fazer casamento. Eu declaro marido e... Não, peraí. Essa peixeira aqui, o rapaz não pode estar com a peixeira. Por favor, calma, pega a peixeira. Chegou a hora importante, emocionante, do beijo na boca. Ora, eu preciso encomendar esse presunto, aliás, de que Deus leve. Rosinha com a sua sofisticação. Vem pra cá, vem pra receber o sofrimento. Fique aqui. Miserável morreu. Amorzinho lindo. Como futuro prefeito de Paris, viu? Eu declaro luto por esse homem do povo. Muito bem. Amorzinho lindo. Coroné. E que eu tá dizendo lá que tu tomaste cuidado na vida. E agora tu me deixou foi querendo foi mais. Muito bem, Rafael. Eternamente. Eu já casei com o Giba, eu gosto dele, mas eu vou cuidar do nosso filho. Cuidar do meio ambiente pra mim é cuidar das mulheres, porque são elas que embelezam a natureza, embelezam com seus cabelos, suas peles macias, sua delicadeza. Apesar de que tem algumas que não são tão delicadas assim, não, né? Tem uma aí, Tonha Quebra-Dedo. Olha, foi que ela fez comigo. Só porque eu dei uma paqueradinha inocente lá na Zé Velhinho.
a filha dela. Aliás, que é um chuchuzinho, vocês precisam ver. E também a Tonha Quebra-Dedo, né? Meio coroa, mas até que não é de se jogar fora, não. Meu Deus! Agora eu vou te levar em chapa, tentou! Esse negócio aí! Coronel! Vou mandar fazer uma foto bem grande e colocar na nossa sala para lembrar dos nossos melhores momentos. Tá danado! Olha! Parece amarilo fácil. É do cachorro de uma forma de... Nossa, eu não entendi, ó. E a sua filha dele? Ah, minha Nossa Senhora Maria Civil. Quando é que eu sou tudo ganhinha? Vixe, moleque. É um mistério bom demais. Fute. Eu vou investigar com os meus melhores homens. Ora, vamos como uma festa. Hoje é tudo por minha conta. Afinal, logo mais teremos eleições. Para a nossa vitória e um pouco para esse viu. O senhor está pensando no poder? Olha, minha mamãe. Claro, Pedrinho. A gente vamos para lá. Mas é que isso está acontecendo na minha igreja, delegado. Isso me deixa tão apaixonado. Oxente, Maria Civil, um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo o gente, oxente, oxe, Maria Civil, oxe. Babudinho lindo. Eu tô avisando. É Munganguinha, o garanhão da região. Quem canta mulherada. Tá danado. É paixão, Jericundes é Perninha, Marieta e Gibaltar. Uma casa bem louquinha, Severina e Juvenal. Canta, oxente, oxente, oxe, e Maria Chico, diferente. Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Oxente, oxente, tá danado. Oxe, Maria Chico, viu um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Quebra-dedo e Zevelina e sabida. Tramam bucho e crianças desconhecidas. Padre que... Tô me chamando aí, né? Saúde! Vendo! Mas não é possível! Assim não é possível, você não fala nada! Olha de pé! Eu vou embora! Não, eu vou embora! Se liga aí, véi! Na prisão. A caçada é de uma coisa, Rosinha. Falemos embora. Necessidade. Vamos pra sair. Mas era isso que eu ia dizer. Você venceu. Um mundo diferente. Quem já se viu? Vamos continuar nosso voo. Sua missão. Babudinho lindo. Herência amarelo fascinante. Educa todos de uma forma irradiante. Roberta Carlos. Concorrente agora do Dr. Alfredo é a Dona Marilu. Dona Marilu? É mesmo. Dona Marilu? É Dona Marilu aqui, rapaz. Não tem problema. Tudo é democracia. Babudinho lindo. Mas ela não tem chance nenhuma comigo, felizmente. Dr. Alfredo. Ela é uma pessoa muito querida aqui, Maria Chico. Tá danado? Eu marquei essa reunião de tudinho, vocês, meu senhor e um querido do meu coração. E eu não quero que vocês me deixem, não, hein? Essa não, Munganguinha. Ai! Logo com essa! Que foi, minha cabrinha? Nada, homem! Dorme!
Saudade! Eu também tô com a saudade. Xixi, sabe de quem? Saudade do bar pra tomar um. Você prometeu, Muganguinha, que ia ficar só comigo! Acorde. Dona do meu coração. Muca. Vem, amor. Vem me abraçar. Ah, Muganguinha. Chegou, me dá um arrepio. Não. Não é possível. Muganguinha morreu. Librela estrua entre as mulheres. Inocente. Perfume dos perfumes. É como na lua, que revela toda a lua, sua ternura de amor. Ai, meu sumo ganga. Não me deixe mais. Vem, que eu sou seu. Eu quero é passar mais. Vem, meu bem, que eu quero te amar também. Eu tô pisando. Vem, amor, que eu sou seu. Eu tô pisando. Vem, meu bem, que eu quero te amar também. É o lobinho da parada, Zé. Vem, amor. O fogo da nossa paixão, Muganguinha. Sinetra? Eu tô pensando. Você é o meu amor. Se você não sei viver, você é minha paixão. Oxi. Agora, meu amor, o que faremos? Se arrume, meu amor, que eu vou lá fora tomar um ar. Ah! Ah! Muito amor. Eu tô pisando. É o lobinho da parada. Vem me abraçar. Eu tô pisando. Oxi! Vem, amor. Vem me abraçar. Eu tô pisando. Eu tenho tanto amor pra te dar. Eu já sofri demais, agora não aguento mais. Você me castigou, não me deixe mais. Vem, amor, que eu sou seu. Vem, meu bem, que eu quero te amar também. Vem, amor, eu tô avisando, que eu sou seu. Eu tô avisando. Tá danado? É o lobinho da parada, Zé. É o lobinho da parada, Zé. Ah, de banguei. Não quero mais não. Mas
Eu quero Tanajura, que tem mais Riacho Doce, pra lá de Maceió. Tanajura, pra pegar, tem que pegar umas três, dar umas três léguas. Olha o Tanajura ali, tinha que dar umas três canoas, pegar lotação, ônibus e tudo isso. Aí, a Gamaça tá nem época disso, tá nem... Mas você tá colocando o buraquinho que ela sai, você é o pai do menino, vá, Giba. Que belinho, oxe, tu me acha que me manda de conta? Não, mas eu quero, vai, o menino vai nessa com cara de Tanajura. Resumindo, aquela que você está sempre vendo, encerra os Vendo Notícias dessa semana com esta cidade imaginária de Maria Chibiru. Um lugar que tem personagens curiosíssimos que muito nos ensinam nos enredos da vida. Um povo que preserva sua massa, ainda mais porque Dona Marilu ganhou do Dr. Alfredo as eleições deste lugar. Uma mulher que quer defender a sua Mata Atlântica para os seus filhos, netos e todos os descendentes dessa humanidade que está morrendo. O povo brasileiro precisa cuidar de suas matas, principalmente da sua grande floresta amazônica, este grande potencial riquíssimo natural que Deus nos deu. Respeitando a natureza, somos mais gente. Sendo mais gente, respeitamos também os outros seres vivos. Eu, Roberta Calazans, e todos dessa lendária cidade de Maria Chibiu, queremos dizer, oxente, vamos cuidar da nossa natureza para que nós possamos ser mais gente. Até mais. Gostou? Oxente, beleza. Tem todo tipo de gente. Oxente, nasceu seu neném. Um povo feio. Oi. Nada, minha vida. Oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Eu tô avisando. Tem todo tipo de gente. Oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu? Tem todo tipo de gente. Tem coronel, o garanhão da região. Eita, a mulherada mais a inocente é sua paixão. Jerico, Deus é perninha. Maria Chibiu, olha, vem, na casa das gorrinhas. Severino e Júlio, meu Deus, meu Deus. Doutor Alfredo, espertalhão na boquinha e Judite de toda a população. Delegado Chico, o grande desafio. Nasceu, cadê ele? Cadê ele? Tudo bem. Ele é parede com o pai. Daqui a pouco vocês vão ver, não é, Tonha? É, Giba, tá, teu filho já vem, viu? Vocês vão ver.
Pepe, eu tenha calma, minha Zabelinha tá trocando eu, dando em mamar, e já tá vindo trazer pra tu conhecer teu filho. Diva, onde tu foi buscar aquela Tana Jura que tu disse que foi pegar pra Zabelinha? Eu busquei lá em Riacho Doce. Mandaram pros quê, mãe? Não dá não, meu filho, não dá não. É pra lá. Olha, gente. Mas é bonitinho, né? É. Ai, se comer bonitinho. Ele não parece com pai, gente. Parece. Esse é meu filho? É, vou falar de seu pai, meu amor. É esse. Pra praia. Cadê as menininas? Eu quero ser que nem o meu pai. Eu acho que frustrei a minha mãe. Ah, gente, eu vou dar de mamar, preciso levá-lo. Que pena, né? Oxi! A dona Marilu ganhou nas eleições e é a prefeita de Marinha Chibi. Que emoção, minha gente! Olha só! Tá vendo? Oxente, Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Oxente, oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Tem coroné, munganguinha, o garanhão da região. Quem encanta a mulherada, mas a inocente é sua paixão. Jericunda e Zé Perninha, Marieta e Gibaltar. Uma casa bem louquinha, Sabine e Juvenal, ganham com o Malaquias a cantar. Oxente, oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Oxente, oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Tonha quebra dedo e Zevone sabida. Tramam bucho e crianças desconhecidas. Padre Quequel, Francisca e Lurdinha. Se dobra abençoada, engraçadinha. Doutor Alfredo, espertalhão na boquinha. E Judite de toda a população. Delegado Chico, o grande escarrão. Que nem calça frouxa e soneca na prisão. Oxente, oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Oxente, oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Rosinha com a sua sofisticação. Pegar Jofraldo é a sua missão. Na sua coerência, Marilu fascinante. Educa todos de uma forma irradiante. Roberta Calazans e Miguel da Rede Zendo. E o Casquelino quer aparecer bem atento. Joaquim na protetora do gostosão. Vê o Munganguinha da nova geração. Oxente, oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Oxente, oxe, Maria Chibiu, um mundo diferente.
Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Oh gente, oh gente, oxe Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo tipo de gente. Oh gente, oh gente, oxe Maria Chibiu, um mundo diferente. Quem já se viu, tem todo tipo de gente.